Tamires vence a roça e volta para a fazenda. Presente que o Brasil te deu, hein? Quem vai voltar é você, Tamires. Volta lá, garota! É pra você essa vitória, meu pai, meu Deus. Obrigada, para a honra e glória do Senhor. Vai lá, menina, vai com tudo. Obrigada, Um beijo pra Brasil. você. Sucesso. Boa sorte. Sucesso. Vai lá, Tamires. Obrigada, Adri. Beijo. Obrigada, Brasil. Muito obrigada.